pessoa nova que quem fala é João Pedro, fala diretamente com Varsóvia na pré-jornada. E nós estamos tendo um concerto sobre a história de Varsóvia. Opa, Marcelo! Opa, Marcelo! A orquestra é montada toda de jovens e aqui está muito bom. Esperamos você, Papa Francisco. E olha que legal, aqui no evento o pessoal está servindo água de graça, mas nesse saquinho, diferente, muito legal. Tudo aqui está sensacional, para a glória de Deus. Até mais!